A Prefeitura de Gurupi confirmou que não haverá carnaval na cidade em 2022. O anúncio foi feito no início da noite da última segunda-feira, dia 13, em uma entrevista coletiva realizada com a presença da imprensa, vereadores e secretários municipais. O carnaval de Gurupi é um evento muito importante para a cultura e economia. Um dos mecanismos utilizados para a Prefeitura foi uma consulta pública por meio do aplicativo Colab. Lá disponibilizou entre os dias 1º e 10 de dezembro uma pesquisa que apontou que 90,17% dos participantes foram contra a realização do carnaval ano que vem. Destes, 55,80% acham que a realização do carnaval em 2022 seria um risco para a saúde da população. E os outros 34,37% acreditam que com o cenário pandêmico incerto é melhor evitar o carnaval no próximo ano. Outro dado importante da consulta pública é que 77,43% dos participantes já declararam já terem tomado a primeira e segunda dose da vacina contra a Covid-19. Quando questionado se a realização do Carnaval 2022 é necessária para a retomada da economia no município, 58,03% dos participantes disseram que talvez, mas não no momento atual da pandemia. Ao divulgar a decisão, a prefeita Josi Nunes afirmou que a gestão levou em consideração o atual cenário epidemiológico mundial e que buscou ouvir a opinião da comunidade. Nós fizemos toda essa avaliação e temos números baixos, graças a Deus nós temos números baixos, mas nós vamos continuar o monitoramento. A grande preocupação que surgiu em todos os estados do Brasil, porque o Brasil é o país do carnaval, é exatamente o que está acontecendo em outros países e que vai chegar aqui, como chegou a Covid vindo de um país tão distante. Aliás, nós já temos casos no Brasil, no Tocantins, dessas variantes. Então, essa é a grande preocupação. Os índices estão baixos, mas consultamos a comunidade, porque carnaval para Gurupi é uma festa tradicional, exatamente para nós termos mais informações e sentirmos qual o sentimento da população de Gurupi. E o sentimento em tudo que fizemos, na consulta popular, nas enquetes que foram realizadas, o Legislativo Municipal, a SIG, CDL, o pessoal das igrejas, todos, né, foram assim, uma grande maioria contrária ao carnaval. Não é que o carnaval não seja importante, mas não no momento atual. Aguardar mais para que esse ciclo vacinal se complete e para que a gente tenha mais tranquilidade no Brasil e no mundo com relação à Covid. O presidente do Comitê Covid em Gurupi, Horácio Toledo, enfatizou a situação epidêmica de Gurupi e ainda falou da decisão. Estamos, sim, atualmente numa situação controlada e trabalhamos para que se mantenha uma situação controlada. Para tanto, em relação ao carnaval, a opinião do Comitê Covid é de orientar e sugerir à Prefeitura Municipal para que não realize o evento em decorrência da amplitude, da magnitude que é um carnaval. São 5 dias, às vezes extensível a 8 dias de festas, enfim, mobilizações que certamente geram aglomerações que impactam muito na pandemia. Representando o Legislativo de Gurupi, o vereador Ivanilson Marinho destacou sobre o conjunto de decisões de todos os vereadores. Bom, Gominho, os dados não são os melhores, né? Vocês acompanharam aqui hoje na live que nós temos pouco mais de 50% das pessoas em Gurupi que tomaram a primeira dose e na mesma situação aqueles que tomaram a segunda. Os nossos números, eles não nos permitem a gente realizar um evento que ele é importante para a cidade de Gurupi. Não só ele, mas como todos os eventos são. Nós estamos aqui diante de situação em que a gente precisa da colaboração das pessoas. De acordo com os protocolos do Ministério da Saúde, nós podemos deixar de usar máscara com 70% dos vacinados. Hoje estamos com 50, pouco mais de 50. Se a população se conscientizar, não é só o carnaval, são todos os eventos do município, né? Nós temos uma publicação do Diário Oficial do Governo do Estado restringindo os eventos e a participação, exigindo passaporte vacinal. A UNIRG já vai exigir o passaporte para o retorno das aulas presenciais. Ou nós nos conscientizamos todos os gurupienses, ou nós não voltaremos ao tal do novo normal, ou à normalidade.
E o Poder Legislativo não ficou fora disso. Fizemos uma reunião com a prefeita, com os secretários. Eu mesmo compartilhei nas minhas redes sociais, 90% das redes sociais minha. E nos grupos que nós participamos juntos, foi contrário à realização do carnaval nesse momento. Então não, é impossível eu, com os dados que a secretaria tem, retornar um evento ou realizar um evento com recursos públicos, quando eu estou ainda vivenciando uma situação delicada, que, e diferente do quadro anterior, que agora eu tenho vacina, mas não estou interessado. Antes eu tinha interessados, mas não tinha vacina. Então nós queremos conscientizar e pedir a todos que não completaram o ciclo, que tomaram a primeira e não tomaram a segunda, ou que não tomaram a primeira, vacine, porque é a única forma que a gente tem de prevenir o retorno dessa pandemia, que foi tão prejudicial para todos. Também durante a entrevista coletiva, a prefeita afirmou que, apesar dos baixos índices da doença registrados na cidade, atualmente o maior desafio é seguir avançando a imunização dos grupienses. Nós temos vacinas, nós temos aí vacinas, muitas vacinas, e a comunidade, e nós temos 5 postos de saúde vacinando, né? Então, é importante que a comunidade vá vacinar. Nós temos 70% da população que vacinou a primeira dose. Mas olha só, 50% da população vacinaram a segunda dose. Então, as pessoas esqueceram ou não querem mais ir vacinar. Não pode. Essas variantes estão surgindo em decorrência de pessoas que não vacinaram ou de pessoas que não têm o ciclo vacinal completo. Então, eu quero convidar a comunidade, vá nos postos de saúde, vacine, cumpra a segunda, a terceira dose. Então, o que nós vamos fazer em Gurupi? Não terá festa de carnaval, mas terá o carnaval da vacina. Participaram da coletiva o vice-prefeito, vários secretários municipais e vereadores, além da comunidade.